Rolou a bola por aqui, estamos agora início do segundo jogo, jogo do Sub-15. Começou por aqui, hein? Quem está com a bola agora na parte defensiva aqui é a seleção de Guapimirim, 0-0 o jogo. Primeiro tempo, Sub-15, Start Cup, terceira rodada por aqui, galera. Gol, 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 Vitor, gol, Vitor. Ô, foi gol do Dodô. Camisa número 11. Desculpa, pede desculpa pra mim aí, professor Wendel. Desculpa aí, a galera. O Vitor tava organizando aqui a área de transmissão, que o pessoal do 17 tava empolgado aqui, querendo ficar na mureta. Não pode. Não pode. Não pode. 1-0 por aqui. Peço perdão aqui, galera. A gente fazendo a transmissão aqui. Tivemos que colocar uma pequena ordem aqui, que o Sub-17 estava perto da gente aqui, fazendo uma grande festa. 1-0 por aqui, 1-0 para a seleção de Guapimirim. E o Riquelme entrou jogando, e o Sub-13, Riquelme. Sub-13. Entrou jogando por ali, Wendel. Olha o Pietro com a bola no pé, trabalhando a bola na parte defensiva. Sobra para ele, devolve, abre o jogo. Joga essa bola lá do outro lado, que devolve o Henri. Henri domina mais uma vez, sai jogando. Vai virar esse jogo, a bola vai um pouco forte, tá igual o time do Diniz, hein? Saindo jogando lá com o Fábio. E o goleirão Fábio, pelo jeito, sabe. Sabe trabalhar. Com os pés, olha, hein? Só o Davi. Olha o Davi Medeiros fazendo corte por ali. O grandalhão Davi Medeiros já faz o primeiro corte por aqui, hein? Grandalhão ali. Deixa eu ver aqui o chat pra falar com vocês aqui, galera. Olha só, a bola sobra ali perto do da intermediária. Corte feito pela zaga do Boa Vista. Sobra no pé do Jonas. Jonas vai para a ligação direta, sofre ali o corte, sobra no camisa número 8. Abre o jogo. 6. Devolve nele. Falta em cima do Joãozinho lá do outro lado. 1-0 por aqui, começa o jogo. Não pude nem narrar aqui o primeiro gol, porque eu tava organizando aqui, tá, galera? Peço perdão pra vocês aí. 1-0 por aqui, quem faz o primeiro gol? Quem fez o primeiro gol, Wendel? Foi o Dodô, camisa 11. Camisa número 11, o Dodô, ali. Filho do Pedrinho. É filho do Pedrinho. Legal, fiquei sabendo essa semana. O Dodô tenta o domínio, sobra no pé do Jonas, o camisa número 10, Jonas. Sobra, falta, não foi falta, a bola bate no pé do Jonas, vai pra fora. Olha só a falta nele. Joga essa bola na paralela, Andrezinho tenta ganhar, sobra, Pietro dá aquela cutucada por baixo, Joãozinho tenta ligação direta, corte feito ali pela zaga do Boa Vista, sobra no camisa número 9, vai invadir, bateu de fora da área o camisa número 9, a bola vai por cima do gol, mais um tiro de meta para a seleção de Guapimirim. Vai sair jogando por aqui, sai jogando. Dodô usa o corpo, faz a raspada por ali o Jonas. Olha o Davi tentando fazer o corte, o Davi. Sobrou, vai para a briga ali com o Dodô. O Dodô tira de qualquer maneira por ali o camisa número 2 do Boa Vista. Jogando essa bola para bem longe. Mais um arremesso manual para a seleção de Guapimirim. Caraca,
Tiro de meta para o Boa Vista. Olha só, o Boa Vista vai se mandando por ali, toca a bola pelo meio, roubada de bola do Riquelme, não rouba. Quem rouba ali agora é o Jonas, sobra para o Riquelme. Olha o Riquelme, usa o corpo, o Riquelme devolve um pouco mais atrás no Dedé. Dedé trabalha no Joãozinho, Joãozinho já domina essa bola girando, Joãozinho perde a bola, conduziu demais. Olha o camisa número 9, liga essa bola lá do outro lado, sobra para o camisa número 10, quem vai para a cobertura agora é o Henri. Henri. Olha o camisa número 10, habilidoso, mas dá o tapa, sai um pouco forte. Tiro de meta para a seleção de Guapimirim. Ô Vitão, o Davi Imperiano, né? Falou que aqui que tem gato no Guapi. Brincando, é claro, né? Acredito que... Davi não, Paris Imperiano, né? Ele falou que tem gato. Não, vamos comunicar ele que tem gato no Guapi, mas é gato para baixo, né? Não é para cima, não. Porque, é verdade. Ó, porque aí só sub-14 tem... O Jonas, tem o Christian, que são sub-14 ainda, né? São 2010, o ano base do 15. O Joãozinho, camisa número 5. Não, o Joãozinho é 2009. Não, é 2009, isso mesmo. E ainda tem o Riquelme, que é 2011. Não, né? O Riquelme acabou de jogar o sub-13, né? Sub-13 agora. E tem o Thierry também, que é 2010. Então, os gatos de Guapi são para baixo. Para baixo. Não são para cima, não. Olha lá, o Riquelme é aquele que tá com a bola no pé, o camisa número 20, Dino. Olha, invade, rouba a bola por ali, sai jogando bonito, com categoria. E tem o Pietro também, que é... Ah, não, Pietro é 2009 também. Pietro e Joãozinho são 2009. O Pietro eu não conheci, Wendel. Eu comecei a participar ali. É, meu vizinho. Depois eu fiquei sabendo que ele é irmão do Juan. É, irmão do Juan. Aí eu falei, Juan... Começou comigo no Sub-9. Eu gosto dele como jogador, tá? Muito bom jogador. Muito bom jogador. E o paizão Márcio tá ali assistindo ali, ó, apoiando sempre o filho. Cadê? Gente boa. Olha aqui no cantinho, aqui, o primeiro aqui, ó. É o pai do Pietro? É o pai do Pietro. De camisa branca? Branca. É, ué. Não sabia que ele era o pai do Pietro, não? É o pai do Pietro, Márcio. Olha aí, ó. Time do Boa... Joga essa bola pra dentro da área. Faz o corte. Eu tô esperando chegar a relação aqui, galera. Se vocês perceberam, eu tô citando o número da camisa, né? E o nome da equipe. Porque eu conheço alguns jogadores aqui de Guapimirim. E a relação ainda com a escalação não chegou até nós. Então a gente está dando do jeito que a gente sabe dar. Boa Vista vai se mandando por lá com camisa número 10, com a sua chuteira avermelhada, corte feito pelo Dino jogando essa bola para escanteio. Mais um escanteio, vem bola na área agora do time de Guapimirim. Olha só, Breninho, vamos. Raquel Sabino colocou, vai Bernardo. Menor 2L, time do Boa Vista. Começou sem criatividade. Usa mais as laterais, marcação nas laterais está mais fraca. Muito boa análise aí. 0-22, olha só, bola dentro da área que chega por ali. É gol! E é gol do Davi. Davi é o nome do garoto? Gol! Davi Medeiros! É o nome da fera. O Wendel, a força da torcida fez com que o Davi, não, a força não, porque o menino é bom jogador, mas a torcida deve estar maluca essa hora, Wendel. Rapaz, eles devem estar jogando garrafa na televisão, jogando tudo, igual a saudosa mãe do Romário, né? Porque a torcida pra ele era grande e ele acabou fazendo o gol aqui. Valeu a torcida aí pro Davi Medeiros aí, aproveitando sua estatura, né, e aproveitou o escanteio e acabou fazendo o gol de cabeça. Parabéns pro Davi aí. É verdade, parabéns pro Davi Medeiros, empatando o jogo por aqui pro time do Boa Vista, hein. O grandalhão Davi Medeiros empatando o jogo por aqui pro time do Boa Vista. Ele sai alegre, contente, foi na câmera, fez ali a comemoração do pirata. Será que ele é vascaíno? Se for, vai cair daqui a pouco. Olha aí. Que isso, Edu. Esse ano vai ser o ano do Vasco. Camisa número 9, recebe a bola em profundidade. Corte feito por aqui. Arremesso lateral pro Boa Vista.
Olha só, a bola sobra, sobrou para ele, bateu, mais uma chegada boa do Boa Vista ali, o Boa Vista 15. Tá muito melhor que o Boa Vista 17, digamos, de passagem, Wendel. É, a estatura do Boa Vista, eles são bem altos, né? Não que... Olha só, Wendel. Chegou por lá, bote feito do João. João levou a melhor. Sobra pro camisa número 5. Sobrou para ele o camisa número 10. Tropeçou na própria perna. Falta nele, Wendel. Falta clara, nele. Desculpa, Wendel. Comenta. Eles têm a estatura física deles é muito boa, né? Muito maior do que o time de Guapimirim. Até porque, como eu falei, como já comentamos aqui, Guapimirim tem alguns garotos aí que ainda são primeiro ano, né, que a gente chama de sub-15. Mas isso não vem ao caso, né, se tá jogando é porque tem condição. E realmente aí o time do 15 do Boa Vista parece ser bem mais competitivo que o 17. É verdade, bola na área mais uma vez ali do time do Boa Vista, hein? Mais uma vez bola na área do time do Boa Vista, próximo do bico da grande área. Quem vai para a bola agora é o camisa número 8, bater com a perna esquerda. Esses jogadores baixinhos assim, tem cara que bate bem na bola, hein? Vai bater ali. E o Davi tá na área novamente lá. Será que ele vai fazer outro aí para a galera dele aí? Olha aí, o Davi, olha só, mas não teve ajuda do seu companheiro, Davi. O Soteldo Gonçalense acabou isolando a bola. O Soteldo canhoto do Boa Vista, é verdade. Olha aqui, reclamaram aqui, falaram, não, ele não é ele é botafoguense, não é vascaíno, ele é botafoguense, então tá bem, pô. É, então tá bem. E o nosso camisa 4, Cafajeste. Colocaram aqui, meu filhote, gol. Parabéns aí pelo filhote aí, galera. Ó, aqui Vasco é Botafogo. Tropa do BV na pista. Ninguém dorme, ninguém pisca. Tropa do BV na pista. Ninguém dorme, ninguém pisca. Olha só, deu rima. Davi Medeiros é o nome dele. Davi Medeiros é o nome dele, Luiz Felipe. Camisa 4, Cafajeste, homem putelo. Raquel Sabino colocou Bernardo, zagueiro do Boa Vista. A mamãe está assistindo de casa. É ali o Bernardo, é o camisa, é o companheiro de zaga, o companheiro de defesa do nosso querido e amado Davi Medeiros. Joãozinho tira de qualquer maneira o Pietro. Sobra no camisa número 8, Soteldo de São Gonçalo. Quem sobe ali é o Dudu. Olha o Davi, vai fazer o corte. Davi sai jogando. Davi abre o jogo aqui pelo lado esquerdo. E sobra pro Dedé, hein? Sobrou. Pietro. Abre o jogo, Dodô. Dodô. Tenta a jogada individual. Olha o Dedé. Bate esse lateral, arremesso lateral, faz o corte. Mais um arremesso manual para a seleção de Guapimirim. Camisa número 4, Chico Moedas. Olha o Riquelme, o corpo. Jonas tira o camisa número 11, sobra no pé do Joãozinho. A batida do Joãozinho, bate fraco, vai para fora. Tiro de meta para o Boa Vista. Os crias estão lá torcendo pro Davi. Em São Gonçalo parou para torcer pro nosso craque Davi. São Gonçalo parou, galera. Olha o Bernardo, bate o tiro de meta, abre o jogo bem aberto pelo lado direito. Quem chega ali foi o Riquelme, tentando abafar a jogada. Falta, o professor falou que não foi falta não. Joãozinho devolve essa bola, sobra no pé do Riquelme, vai pra jogada, tenta a ligação direta. Sobrou, Dino, arrancou, Dino escorrega e faz o corte por ali, o camisa número 2. Dino teve a oportunidade de sair cara a cara com o goleiro, mas escorregou. E o camisa número 2, o lateral direito do Boa Vista, faz o corte. Quem vai bater essa falta agora é o Davi. Davi Medeiros. Bate essa bola, joga lá na frente, sobra o Joãozinho. Faz o corte. Olha só, o camisa número 8 sabe jogar, é um bom jogador. Pede essa bola, devolve nele, hein? Olha só. Tenta a ligação direta, Joãozinho. Faz o corte. Mais uma vez a bola sobrando no pé do camisa número 2. Vai pro bate e rebate, vai pro pé de ferro, corta. O Pietro joga essa bola para fora. Tira o print aí, galera. Se inscreva no canal, né? Esse é o dever de casa.
se inscrever no canal, ativar o sininho das notificações, dar aquele like e seguir a gente no Instagram, madureira.oficial. Você vai ficar sabendo, vai lá que se você for no meu Instagram, tu vai gostar, hein? Não é, Wendel? Se o cara for lá no meu Instagram, vai gostar do que eu ensino lá, não vai? Vai gostar, vai gostar. Tem a dica do gordinho lá, né? Essa ajuda muito a galera aí do... É verdade. Na técnica, tecnicamente, né? É verdade. Passando um pouquinho do que a gente viveu dentro dos campos, né, Wendel? É isso aí. Bate e rebate por ali, quem tá no chão, aparentemente, é o Joãozinho, não? Thierry. Foi o Thierry, lateral esquerdo da seleção de Guapimirim, tá no chão. Vai entrar lá o assistente técnico do Boa Vista. Thierry Henry, nome de craque, hein? Meu Deus, que peso, que responsabilidade. Olha aí nas imagens, nosso querido Jeff Ribeiro. Essa imagem que você pegou aí da nossa câmera Handycam Sony 443 9HP. Tô brincando, galera, não sei. Cruzamento, joga essa bola dentro da área, deixa a bola passar, passa por toda a área, sofre. Dino, imprensa, tira, olha o Davi Medeiros fazendo corte, tirando de qualquer maneira, mas sobrou no pé do Riquelme. Riquelme usa o corpo, vai tirando essa bola dentro da grande área, vai pra briga com camisa número 2, sobra no pé do Joãozinho vai voltar, volta um pouco mais atrás, Henry, de primeira, joga essa bola dentro da área, sobra no pé do Jonas, mas sai por ali o goleiro do Boa Vista, seguro e calmo, fazendo uma bela defesa e aparentemente vai quebrar essa bola, hein? Quebra essa bola, mas quem tá no chão lá é o Dino. Dino no, na trombada, no choque que teve ali com o defensor do Boa Vista. Fica no chão até o momento. Olha aí, ó, essa câmera aí, ó. Olha só essa imagem. Olha a imagem. Nosso querido Jeff pegando lá a imagem. Olha lá, vai lá, Jeff, pra ver a cor da chuteira dele e a marca. Bola ao alto, já sai jogando o goleiro do Boa Vista. Camisa número 5, vai se mandando, toca pro Davi Medeiros. Davi Medeiros vai pra trombada. Falta no Davi Medeiros, hein? Falta no Dino, ele é apelidado de Vitor Roque, não é à toa, né? O bicho é um tanque. Ele não para, velho, ele não para. Ele é pequenininho, né? Mas fuçador, né, cara? Um jogador daqui que eu gosto muito é o Jonas, Wendel. Muito gosto bom jogador, muito do Jonas. Muito bom jogador. É um clássico camisa 10, né, o Jonas? É. Camisa número 5, abre o jogo com lateral. Boa Vista tentando sair ali da pressão. Toca. Quase que faz o corte ali o Dodô. Bernardo. Olha o Bernardo, sai jogando na tranquilidade e na categoria com o lateral esquerdo aqui do Boa Vista. Olha o camisa número 11. Usa a canhotinha, mete essa bola, corte feito do Pietro. Dedé sai jogando. Olha o Dedé, usa o corpo. Dedé tenta sair jogando por aqui. O camisa número 11 do Boa Vista não dá espaço. E vai sair jogando agora. Olha o Dedé, bate lateral. Soteldo Gonçalves domina, balançou. Foi pra cima do Jonas, joga essa bola em profundidade. Vai sair por ali. A bola sai pela linha de fundo. Mais um tiro de meta. Mãe do goleiro do Boa Vista, eu acho que como a escalação não chegou pra gente aqui, Wendel, eu vou pedir pra galera colocar aqui a posição e o nome. Então, galera que tá no chat aí, a mãe do goleiro do Boa Vista já se fez presente, fala o nome dele aí pra gente poder narrar com o nome dele, que é muito mais bonito, né? Porque houve um problema aqui, um atraso, a escalação não chegou pra gente ainda, porque foi um jogo em cima do outro, né? Acabando o jogo, começando o outro, as comissões não conseguiram trazer pra gente aqui as escalações. Então, se você puder dar essa moral pra gente aí, coloca o nome aí das feras. A gente já sabe que a dupla de zaga é formada pelo Davi Medeiros e o Bernardo. A gente também sabe aqui que o camisa número 8, a gente apelidou de Soteldo Gonçalense. E agora a gente precisa dos outros nomes, beleza?
Ah, o Bernardo ainda não entrou, que a Raquel Sabino colocou aqui, ó. Pra mim, o camisa número 3 era o Bernardo, perdão. Joãozinho se manda, tenta tocar a bola no Riquelme, mas corte feito pela equipe do Boa Vista. Toca no Riquelme. Dedé vira o jogo com muita categoria por aqui, o Pietro, João, ligação direta do João, faz o corte, o camisa número 2 do Boa Vista, número 3 do Boa Vista é Miguel, hein, Miguel Paiva, obrigado, Michele, muito obrigado aí pela informação, toca essa bola, abre o jogo. Olha o Henri. Pietro, falta no Henri. Não, porque a gente estava só ajeitando algumas coisas aqui e parei de falar. Deu a entender a impressão aí que estava sem som, mas está com som, tá? Goleiro do Boa Vista é Davi Ribeiro. Abre o jogo aqui, o camisa número 8. Sobra no pé do Jonas, mas se manda por aqui o camisa 11. Olha só, Pietro fazendo o corte, jogando essa bola para a lateral. Arremesso manual para o time do Boa Vista. O goleiro é Davi. O goleiro é Davi Ribeiro. Davi Ribeiro e Davi Medeiros. Joga essa bola dentro da área. Corte feito, não faz não. Raspada, sobra na mão do goleiro de Guapimirim. Já sai jogando com o Henri. Olha o Henri, procura alguém lá na frente. Ligação direta para Dino Dino. Olha o Dino Dino, vai para a briga. Corte feito pelo grandalhão Davi Medeiros, hein? E essa já não nessa... volta mais. Essa nem tão cedo. Arremesso manual. Quem vai bater agora o lateral por lá é o Henri. Olha o Henri. Dino Dino, consegue fazer a girada para cima do lateral. Dino Dino. Olha o Dino Dino, ganha, leva melhor, passa pelo primeiro, passa pelo segundo, mas fica agarrado no terceiro e a falta nele. Falta e lá vem bola dentro da área do time do Boa Vista. Joãozinho com a bola no pé, vai jogar essa bola dentro da área do time do Boa Vista. Bola aparentemente, essas bolas dentro da área assim que vêm cruzadas no meio do bolo, são bolas perigosas. Joãozinho vai pra bola, olha o Joãozinho, bola fechada, Joãozinho, defesa bonita, a bola explode na trave, sobra no pé do Jonas, corte feito. Pela defesa do Boa Vista, numa bola forçada rápida do João. Olha só, hein? E já deu contra-ataque. Já deu contra-ataque, invade o camisa número 9, joga essa bola para dentro da área. Chega por lá, ela passa forte. Passa muito forte, mas o camisa número 9 aqui pegou a bola, foi para cima na categoria, na habilidade, passou. Só faltou só precisão no último passe, né, professor? Linda arrancada do centroavante do Boa Vista, ele... colocou lá na área em diagonal, mas o atacante do lado direito lá não conseguiu acompanhar a jogada e não alcançou a bola.
Vai tirar essa bola daqui, não gira, toca no André. Olha o Dedé, tenta jogar ali na paralela. Toca para Dudu, Dudu vai para a briga. Sobrou para ele, Soteldo Gonçalense. Olha só a jogada individual, rouba Dedé. Dedé rouba, já tenta sair jogando, não consegue, sobra no pé do Jonas. Riquelme, vai virar. Será que vira? Não virou. Devolve no Dedé. Dedé dominou, vai alçar essa bola, joga dentro da área, bola boa. Dino, Dino! Dino, Dino deslocando ali o zagueiro numa bola boa aqui do Dedé, hein, Wendel? Linda bola do André, né, pro Dino Dino. Dino Dino, mesmo baixinho, conseguiu fazer a movimentação e cabeceou sozinho. O zagueirão Davi Medeiros, né, dessa vez ele não conseguiu acompanhar o movimento do Dino Dino e deixou ele cabecear sozinho nas costas dele. É verdade, 1-1 é o jogo por aqui. Estamos na marca dos 26 minutos do primeiro tempo, terceira rodada da Start Cup Rio. E o Joãozinho vai tentando roubar a bola por lá, trabalhando a bola no Henri. O Henri domina, passa pelo primeiro, falta em cima do Henri, falta lateral. Rapaz, e por falar em gato, tem um lá, tem um tigre aquecendo. Do outro lado lá vai entrar um cavalo. Rapaz, o bicho é grande. É brincadeiras à parte, isso aqui é brincadeira. É tudo brincadeira. Brincadeira de quem gosta de bola. Essa brincadeira de gato, que é um cavalo, que é grande, é porque vai entrar um camisa 19 lá, tá fazendo aquecimento e é grande. É. Ele é mais ou menos da estatura ali do Davi Medeiros, hein? Mas só que ele é mais forte, né? Mais largo. Ele é mais forte, é verdade. Porque até a gente brincando, né? O Flamengo contratou agora um africano lá, sub-10, mas você olha o garoto, você fala que é sub-17. Né? Olha o Riquelme, vai jogar essa bola na cozinha do Boa Vista, a bola sai fraca, faz o corte por ali a defesa do Boa Vista. Sobra no pé do Dedé, vai bater ele fora da área, bateu, colocar. Golaço! Golaço! Gol! Dedé! É o nome da fera! Ajeitou, olhou na categoria, tirou, só tirou, Wendel, no ângulo, fazendo 2-1 para o time de Guapimirim em cima do Boa Vista. E ela caiu lá no ferro que apoia a rede, golaço, golaço, golaço do André. Essa bola parece que ela é até mais difícil, né, porque para o goleiro que é novo, para os meninos do sub-15, ela sobe e cai. É pior do que aquela bola que vai reta, né, direta, né, Wendel? É verdade, verdade, foi grande bola do André. E o goleiro não alcançou ali, golaço. Olha só, foi pra briga lá o Dodô, pra cima do Davi. O Davi Ribeiro. Tá entrando dentro do campo ali o torcedor. Domina no peito, Riquelme. Riquelme dá o passe, Dino. Dino domina, domina errado. E já tira de qualquer maneira, raspa o camisa número 9, que é bom jogador esse camisa número 9, hein? Eu vou falar pro Dino Dino acompanhar mais a dica do Gordinho. Ele tá sem internet, será? É, deve tá sem internet. Tá sem internet. Toca essa bola pelo meio, Jonas faz a girada, carrinho, ó. Eu achei até que o carrinho foi na bola, né, Andrew? A não ser que o carrinho tenha sido de frente, né? A bola do tornozelo é vermelho. Será? Olha lá, o cartão. Não, o cartão aquilo lá tá na mão dele, eu apito, Andrew. É, ele tirou o cartão amarelo para dar pro camisa número 8, o Soteldo Gonçalense, que é bom jogador demais. E lá vem mais bola para dentro da área do Boa Vista. Ajeita a bola por ali. O Henrique bate muito bem na bola, filho do craque Leandro. Grandalhão, camisa número 3 de Guapimirim, vai para dentro da área. E o Vasco da Gama faz 2-0 em cima do Grêmio, hein? Joga essa bola, Henrique, dentro da área, sobe por ali, a bola bate e rebate. Vai para fora, mais um tiro de canto. Escanteio para o time de Guapimirim, 2-0 Vasco da Gama em cima do Grêmio. O Flamengo, não sei porque não chegou o resultado aqui ainda não, mas... Não, não dá pra ver agora. Deixa o Flamengo quieto, Jeff. Vai trabalhar. Esse nosso cameraman não é brincadeira não, cara. Cisma com esse negócio de Flamengo.
Atlético Paranaense fazendo 3-0 em cima do Cuiabá. Que isso, rapaz. É verdade. 3-0, bola dentro da área do Boa Vista. Sobra mais uma vez pro André. Olha a batida dessa vez, explode em cima do camisa número 20. E sobra o André, hein? O André tá aguerrido dentro de campo. Toca essa bola pro Henri. Henri joga essa bola dentro da área. A bola vai por cima do gol. Quase que essa bola complica o goleiro Davi mais uma vez, Wendel. E vem ali o... Rapaz, o bicho é grande, hein? Ele é grande. Esse aí é grande. Ele é grande. Olha, olha. Vai tentar ali fazer... aumentar o muro de contenção pro time do Boa Vista, hein? Rapaz, a postura... Ele parece Lukaku, né? O Lukaku. É. Camisa número 19 aqui do Boa Vista vai entrar em campo. E a galera do chat colocou aqui pra gente, aqui o nosso querido Tailan, falou que o jogo do Flamengo tá 0-0. 0-0? Eu imaginei, porque sempre chega aqui pra mim. Olha o Dino pelo lado esquerdo, corte feito pelo camisa número 2 do Boa Vista, jogando essa bola pra fora. E explodiu a bola no Dino e ainda ganhou o tiro de meta, hein? E o gritinho de eu teve, né? Tem que ter. Ué, vai sair o Davi Medeiros? Não. Agora eu vou embora. Vai sair o Davi Medeiros? Eu vou embora. Não, pô. Eu vou embora. Se sair, eu não, vou embora. Não, pô. Pode. Tirou, não. Vai acabar nossa audiência. Ah, não, pô. Ah, não. Tirou o Davi Medeiros. Ué, não entendi desse professor, não. Não, cara. Vou embora. Galera, Davi Medeiros saindo do jogo aqui para a entrada do camisa número 19. A gente não entendeu nada, o Davi Medeiros. Cara, autor do gol, se tá empatado o jogo é porque o Davi Medeiros tá em campo. É isso aí. Não entendi. Cara, saída ali do Davi Medeiros, autor do gol do time do Boa Vista para entrada. Ele não está muito satisfeito, não. Ele vem ali falando sozinho, gesticulando. Ninguém estaria, né, professor? Ninguém estaria, né? Ninguém entendeu nada. Ninguém entendeu nada da a saída ali do... do Davi Medeiros. A torcida vai dando apoio ao Davi Medeiros. Davi Medeiros que saiu por ali, aparentemente ele vai. Vai ser uma honra. Prazer, pô. Ué, tô te seguindo? Não. Que isso? Fala aqui qual é o teu. Como é que é? É, pô. Como é que é? Tá pegando. Bom dia, tá pegando. Tem que aí, ó, um parceiro que fã aqui, ó. Como é que tá lá o teu? Olha só, hein? Boa Vista. Perde a bola, Jonas. Underline. É praia como? É Brian, né? Desculpa aí, galera, tava dando atenção pra um jogador pra um fã, aqui. Pra um fã. Não, eu não gosto de usar esse termo, não, porque... O gordinho é humilde, o gordinho. É isso, eu não sei. Todo time que vem aqui pede pra tirar foto com ele. Esse internet... Ele ainda não se acostumou com a fama. É verdade. Wendel, é difícil, Wendel, é difícil. Ele ainda não se acostumou com a fama. Cara. O garoto falou, deixa eu tirar uma foto contigo. Ele, comigo? É claro, até, pensei até que ele estivesse me zoando. Deixa eu ver aqui. É o BN? Aqui, ó, mandou pra gente aqui o BN. Ele não viu, não? Ele não viu a batida na bola ainda não, né, jogador? Olha só, a bola vai pra fora ali. Desculpa aí, galera do chat aí. Só que a gente tá aqui empolgado, né, com a fama. É aqui, aí, cara. Pô, obrigado pela moral, Brad. Tô seguindo lá, valeu? Tamo juntão, meu mano. Daqui a pouco eu deixo aí. Valeu, jogador. Olha só, tira por ali. Tava dando atenção aqui para um jovem aqui. Cara, jovem é coisa linda, né, cara?
Eu fico todo bobo, eu não tenho canal de YouTube, não tenho nada, mas eu fico todo bobo quando uma criança que eu nem conheço chega e me fala comigo, verdade, né? Porque você sabe que a criança te conhece de algum lugar. Não, e gosta de verdade, né? Gosta aí de verdade. Eu fico feliz legal, demais. Muito legal isso. Mas eu, a internet, ela tem um poder muito grande, porque eu não tenho um terço, um mínimo de 1% do trabalho que você é realidade no trabalho. Sim. Né? E é totalmente diferente, né? O negócio vai lá e... cara, lá de São Gonçalo, viu o negócio, né? Como é que pode, né? Mas legal, o Wendel, rapaziada, que tá aqui comigo aqui, é uma das referências, não só em Guapimirim, mas é um camarada que tem contato dentro do Atlético Mineiro, do Internacional, dentro do Fluminense, dentro do Flamengo, com empresários e cheio de jogadores aí. Eu falo, Wendel, quando você ficar rico, você... No ruim, você tem que dar uma câmera nova, cara, pra transmissão. No ruim, leva no teu programa. Deixa eu pelo menos transmitir o jogo do seu jogador. Tamo junto, Wendel, vai chegar? Tamo junto, eu vou chegar, que daqui a pouco tem que ir pra igreja. É, não, então, é tem que descansar um pouquinho pra não dormir dentro da igreja. É igual eu agora pra comentar aqui, aproveitar que a galera tá no clima de alegria aqui, né? Tem um amigo meu que o pai dele é pastor, né? E o pastor, pai dele dormindo, trabalhando o dia todo cansado, foi pra vigília. Aí chegou na vigília, o outro pastor que tava pregando ou dirigindo o culto, não sei, falou assim: Pastor Augusto, qual a função do diácono? Ele tava dormindo, ele acordou assustado e falou assim: matar, roubar e destruir. Ele pensou que era do diácono. Era do diácono. Tamo junto, professor. Valeu, meu parceiro. Tamo junto, galera. Valeu. Valeu, galera. Esse é o nosso professor Wendel me ajudando aqui sempre nas transmissões. Sempre que você vê uma transmissão nossa, o professor Wendel tá aí nos comentários. Muito obrigado pela presença dele. E acabou agora, por enquanto, o primeiro tempo. 1-1 é o jogo, jogão de bola, tá? Fiquem com a gente aqui. Vamos pro show do intervalo. E você vai ficar ligado com a gente aqui que nós vamos voltar pro segundo tempo daqui a 3 minutinhos. Valeu.
Começamos por aqui, voltamos agora no segundo tempo. Vem com a gente, rapaziada. 2-1. Liga Guapiense de Desportos para cima do Boa Vista, rapaziada. Time de São Gonçalo, que veio aqui na terceira rodada da Staticamp Rio. Jogão de bola por aqui, tá? Jogão de bola por aqui. Vai tentando se mandar ali o Soteldo Gonçalense. Toca essa bola, ergue o braço. Não, não ergueu não. Pensei que tivesse visto ali o Bandeirinha erguendo o braço. Mas não ergueu. Por enquanto o jogo está 2-1. E você vem com a gente. Henri, toque errado, camisa número 20 do Boa Vista. Olha o Dodô, enfiado de bola em profundidade para o Dino Dino. Dino Dino invade a área, passa pelo primeiro, encara a marcação do segundo, passa pelo terceiro, invade a área, Dino Dino bateu. Defesa bonita mais uma vez do goleiro Davi. Fazendo mais uma grande defesa aqui, evitando mais um belo gol do Dino Dino. Defesa para o time do Boa Vista. Já quebra essa bola, joga essa bola lá na frente. Joãozinho recua, devolve essa bola, tira de qualquer maneira ali o goleiro de Guapimirim. Toca pelo meio, camisa número 5, perde a bola, Jonas faz a virada, Jonas passa pelo primeiro. Sobra no Dedé, toca para Jonas em profundidade, Jonas tenta passar, mas o camisa número 5 faz o corte, arremesso manual para o time do Boa Vista. Tenta se mandar dali de trás, toca essa bola um pouco no fogo. Dino Dino, imprensa, pressiona. Conseguiu passar por lá o camisa número 11 do Boa Vista. Se manda, vai ganhando o campo, toca, toca mal. Roubada de bola do Dedé. Vai virar jogo agora, Riquelme. Vira o jogo, toca no Henri. Olha o Henri. Devolve essa bola, toca no Riquelme mais uma vez. Riquelme devolve. Toca, toca mal, sobrou no pé do Boa Vista, olha só, pede pênalti, não dá pênalti, fala que lance normal. E o Dedé já vai se mandando por ali, corta para o meio, vai tentar ligação direta, toca essa bola, sobra no pé do Dino Dino em profundidade. Dino Dino corre, mas ergue o braço do outro lado. O Bandeirinha falando que não está valendo mais nada. E vai tirar essa bola dali. É o camisa número 3. Joga essa bola lá na frente. Entrega de primeira para o camisa número 20. Joga essa bola em profundidade. Quem vai na cobertura é o Joãozinho. Diminui o espaço, camisa número 10. Invade a área, corte feito do Joãozinho. Mais um escanteio para o Boa Vista. Bola dentro da área, bola fechada, bola passa. Mas a arbitragem fala que a bola passa por fora. Tiro de meta para a seleção de Guapimirim. A galera aqui no chat fala, bora Boa Vista. Sai jogando por ali. Toca no Dedé. Abre o jogo, Dedé toca na paralela para o Jonas. Jonas trabalha no meio com Pietro. Pietro não vira o jogo, prefere ir pelo mesmo lado, vira de canhota dessa vez. Já abre aqui no Henri. Henri olhou, vai para a ligação direta, toca essa bola no Dino Dino. Dino Dino domina, Dodô, mas ergue o braço. Já sinalizando posição de impedimento do Dino Dino mais uma vez, hein? Camisa número 11, trabalha a bola pelo meio, rouba Joãozinho. Dino Dino, deixa ela passar, Dino Dino encara a marcação, vai ganhando espaço, passa pelo primeiro, mas não passa pelo segundo. Olha só Dodô, ajeitou Dodô, vai bater, não bate, cortou Dodô, quem bate é Joãozinho. Sobra no pé do Joãozinho na entrada da área, Joãozinho dá-lhe uma sapatada de canhota. Mas a bola vai longe, passa longe do gol do lado direito do goleiro Davi do Boa Vista. Henri
Sola do camisa número 20 aqui, falta em cima do Thierry Henry. Olha só quem faz o corte por ali, o Soteldo. E vai para a briga com ele ali, o Riquelme. Arremesso manual para o time de Guapimirim. Olha ali a confusão, calma, calma. Não pode ter briga, não pode ter briga. Não pode brigar, não pode brigar. Quem está no chão por enquanto ali é o Riquelme. Houve uma pequena confusãozinha aqui, mas é coisa da bola, coisa da bola. Riquelme se encontra ainda caído, está no chão. Está conversando com os jogadores ali, o juiz. Aparentemente não vai sair cartão amarelo para nenhum lado. Só uma advertência verbal somente. Quem está com a bola ali posicionado para bater essa bola, jogar essa bola lá dentro da área do Boa Vista, é o camisa número 20, Riquelme. Encosta do lado dele ali o Henry. O Henrique Cochicha. Quem vai jogar essa bola dentro da área é o craque Riquelme, que leva nos seus ombros o peso do nome. Rua Roma Riquelme. Riquelme joga essa bola, bola boa, vai na marca do pênalti, sobra no pé do Dudu, sobrou quem vai chegar, Dino. Dino tira a zaga do Boa Vista de qualquer maneira, faz a proteção por ali o Jonas. Jonas fez a proteção, a bola sobrou, ligação direta por ali, João fazendo corte. Jogando essa bola para a lateral, arremesso manual para o time do Boa Vista. Quem vai chegando por lá agora é o camisa número 6. Dedé antecipa. Jonas protege a bola. Quem vem descendo ali pelo comando de ataque agora pelo lado esquerdo, encarando a marcação, camisa número 6. Corte feito do Dedé com muita vibração, joga essa bola para fora. E pelo visto esbarrou ali na perna do lateral esquerdo do Boa Vista. A bola vai para fora, mais um arremesso manual, o Dedé com a bola. Bateu estranho ali o Dedé. Faz a proteção, pressiona o Boa Vista. Um a 0 Atlético Goianiense em cima do Flamengo. Calma, gente. Pelo visto, está cheio de flamenguista aqui. É brincadeira, chat. É brincadeira. Não me batam. Olha só, Dudu. Corte. Joga essa bola para fora, Dudu. Arremesso. Tira de qualquer maneira ali, Dedé completa. Essa não volta mais. É a segunda que vai para lá. Sorte que a seleção de Guapi tá com bastante bola ali, ó. Escanteio.
Camisa número 11 pega a bola com pressa, que é jogo. E lá vem bola dentro da área da seleção de Guapimirim. Lateral direito, camisa número 2, vai arremessar essa bola, jogar essa bola aqui dentro da área, hein? A bola já foi jogada, já foi alçada. Riquelme. Olha só quem tá com a bola ali. O camisa número 10, habilidoso, sabe jogar. Protege Riquelme. Faz o corte jogando essa bola para fora. Arremesso manual para a seleção de Guapimirim. Reclama bastante ali o camisa número 10 do Boa Vista, hein? Reclamando, falando que tá errado. Bateu o lateral errado ali. Eu achei engraçado que o juiz falou assim, levantou o pé, pô. Bateu errado. Tá certo. Quem tá com a bola agora é o Pietro, toca a bola no Henri. Henri vai pro lateral. Devolve no Henri. Henri pressiona o Boa Vista. Já vai se mandando por ali. Quem vem descendo pelo lado direito, camisa número 10. Pelo comando de ataque, perde a bola, faz o corte. A zaga do Guapimirim. Olha só, Dudu Ferreira colocou. Bora, Boa Vista. Vamos empatar. Alô, Davi Medeiros, parabéns. Agora vamos torcer pelos amigos e manter o foco. Deus é contigo. É isso aí. É isso aí. Espírito desportista. O Davi Medeiros foi o autor do gol do Boa Vista, mas, segundo o técnico ali, não sei se por lesão ou, de repente, uma opção tática, decidiu tirar o zagueiro que mais estava trazendo aqui seguidores para o nosso canal. Quem vai chegando por ali agora vai saindo do gol, faz o corte com os pés mesmo, jogando essa bola para escanteio. Lá vem bola dentro da área do time de Guapimirim. Joga essa bola, balança um pouco curta, cabeceou, bate e rebate, Riquelme tira de canela, sai de qualquer jeito, briga Dinodino. Dinodino pelo comando de ataque, descendo pelo lado esquerdo, vai para a jogada individual. Dinodino passou pelo primeiro, enfiada de bola em profundidade, quem desce por ali é o Henri. Batida de bola do Henri, toca para o Dodô, Jonas! A bola que iria para o Dodô, tenta o domínio Jonas, mas a bola esbarra, espirra nele, vai para o goleiro e sobra no pé do Dedé. Olha o Dedé, tenta o passe direto ali para o Dinodino. Corta mais uma vez Joãozinho, olha só, não viu a dica do Gordinho. Joga essa bola dentro da área, a bola vai, quem vai sair por ali? Jonas, defesa bonita do Davi, chegou Dodô, corte feito! Corte feito mais uma vez, numa defesa espetacular do goleiro Davi. Chega depois mais uma vez para bater Dodô. E o zagueiro faz um excelente corte jogando essa bola para escanteio, mais um escanteio. Lá vem bola na área do time do Boa Vista mais uma vez, hein? Lá vem bola alçada dentro da área do Boa Vista mais uma vez. Bora Verdão! Anderson Guimarães está mandando aqui no chat pra gente. Bora Boa Vista! Isaac Anderson, o menor 2L, colocando vamos Boa Vista. E lá vai o Jonas. É o Jonas que está lá ou é o Henri? Eu acho que é o Jonas. Não, é o Henri. O Jonas está dentro da área, posicionado. Substituição aqui no Verdão. No Esmeraldino de São Gonçalo. Poxa, muito obrigado, Dudu. Muito obrigado aí. Olha só, bola alçada dentro da área. Briga, corte feito mais uma vez pelo Verdão. Sobra mais uma vez no pé do Henri. Henri bate bem na bola, joga essa bola dentro da área. Quem sobe por ali, a bola passa por toda a área. Só acompanha o goleiro Davi, mais um tiro de meta. Muito obrigado, Dudu Ferreira. Muito obrigado aí pelo elogio. Muito obrigado pelo carinho. Todos
a maioria dos jogos, né, do campeonato de Guapimirim, dos campeonatos de Guapimirim, a gente está transmitindo aqui no canal Guapi TV, tá? Eu transmitia no outro canal, que era o meu canal próprio, pessoal, mas eu criei um canal só para transmitir os jogos de Guapimirim, porque eu estava embolando muito conteúdo lá no outro canal, certo? O outro canal, pode se inscrever lá, é o Madureira TV, tá bom, galera? Lá no YouTube, pode ver que todos os jogos eram lá, mas eu, a partir de hoje, eu transferi, migrei aqui para esse canal. Era um canal meu que já existia, e eu coloquei aqui os jogos para esse canal, porque aqui também você vai ver outras coberturas, não somente, olha só, a saída do Riquelme lá e a torcida aplaude o Riquelme. Aqui você não vai ver somente futebol, né? Aqui você vai ver, também tem eventos musicais dentro do nosso município, e aqui a gente vai estar fazendo podcasts, você pode acompanhar o Falando de Esporte, toda segunda-feira a partir das 7h30 da noite, o programa Falando de Esporte. É um programa que a gente fala sobre esporte, o nome já diz, né? A gente comenta sobre o impacto do esporte na sociedade, na vida da juventude, na terceira idade, certo? Convidamos desportistas do nosso município para estarem falando aqui, pessoas que fazem esporte há longos anos. Lá vem bola dentro da área do Esmeraldino, de São Gonçalo, corte feito por ali, esbarra no camisa número 4 de Guapimirim, vai para fora, mais um tiro de meta pro Boa Vista. Me sigam aí, por favor, galera, nas redes sociais, madureiratv.oficial. Só coloca lá que você vai ver as dicas do Gordinho. São as dicas que eu dou para a molecada aí que está querendo fazer teste em clube, para a molecada que tem vontade de ser jogador profissional. Você que é papai e mamãe, já passa meu Instagram aí para o seu filho aí, que tem dicas de graça lá todos os dias. Dicas técnicas, táticas de como bater na bola, de como se movimentar, se posicionar. Então, gratuitamente lá para você que tem desejo de ser jogador de futebol profissional. MadureiraTV.oficial é o meu Instagram, vai lá. E o Instagram do nosso cameraman é o Jefferson Ribeiro, que é o famoso Jeff Bala, que é o nosso cinegrafista aqui coletando as melhores imagens e captando os melhores lances desse grande jogo 2-1 pela terceira rodada da Start Cup Rio. Competição sub-15, o sub-17 jogaram de manhã tanto o Boa Vista quanto o Guapi jogaram contra. O 17 ficou 5-0 para o time de Guapimirim. O jogo do Sub-15 já está um jogo mais disputado. Tira por ali o camisa número 12, já dá o passe pelo meio. Enfiada de bola, se manda. Agora o lateral esquerdo está pelo meio, batida na bola. Corte feito mais uma vez, é falta nele. O árbitro tinha dado a lei da vantagem, deixa a bola rolar. Mas a lei diz, a regra diz que ele tem que marcar a primeira falta. Como ele não conseguiu tomar muita vantagem no lance, foi marcada a primeira falta, longe do gol. Mas se ele vê as dicas do Gordinho lá no Instagram, vai saber como bater, não é, André? Ah, fala tu. Temos um batedor de falta aqui, Cícero. Já bateu muita falta, um excelente jogador. Era jogador do Vavá. Só que agora é profissional de futebol. Olha a batida, a defesa bonita cai colada com ela nos braços. Henri, cavadinha. Dino. Protege a bola, usa o corpo. Protege a bola, usa o corpo, Dino. Usou. Quem entrou por ali foi o Tião. Virada de bola, era para virar longa, não virou. Pietro faz a virada. Dedé. Jogada em profundidade, toca pro Dodô. O Dodô se manda por lá, pelo comando de ataque pelo lado direito. Mais um tiro de meta. A bola sai pela linha de fundo. Quem vai pegar a bola ali agora para bater é o Davi. Olha só, comentaram aqui que entrou o Bernardo, camisa número 15, hein? O camisa número 15, Bernardo, entrou, aparentemente entrou de volante. Ali um pouco à frente da zaga. Já está ali se vendo doido para marcar os meio-campistas ali de Guapimirim. Alô, Bernardo, tua família está presente aqui, meu querido.
Lá vem mais uma vez bola na área do time do Boa Vista. A bola vem por baixo, faz o corte, tira de qualquer jeito. Soteldo se manda, tenta o passe longo. Sobra no camisa número 9, que já tenta o toque ali pro camisa número 10, que eu não sei o nome. Tira de qualquer maneira o Pietro, sobra no pé do Henri. Olha o Soteldo Gonçalense, bom jogador esse menino, hein? Bom jogador esse menino, canhotinho. Usa muito bem a perna esquerda ali, bate bem na bola. Bem rápido. Ele é o capitão do time ali, né? Arremesso lateral batido. Toca para trás. Soteldo invade. Opa! O juiz ali atrapalhou o lance. E vai dar bola ao alto ali pro time de Guapimirim. Henri tira de qualquer jeito, joga essa bola, bola próxima do círculo central. Dodô ajudando na marcação, voltando um pouco mais ali atrás. E se manda o lateral esquerdo, muito bom jogador lateral esquerdo ali do time do Boa Vista. Tenta encarar a marcação, desce pela esquerda, volta um pouco o jogo no camisa 33. Que já joga essa bola dentro da área de esquerda, a bola sobra no pé dele. Rebalho, mas já estava impedido. Levantou a bandeira do lado direito aqui, o bandeirinha. Falando que não estava valendo mais nada, mas muito boa bola. A bola esticada ali do camisa 33 do Boa Vista, em corte feito pelo 19. Sobrou para ele, Soteldo. Dá-lhe uma cancha de 3-1 ali na ponta. Se manda por lá, vai passar, não passa. Mais um arremesso lateral para o time do Boa Vista. Um a 0 Flamengo em cima do Atlético Goianiense. Abre o placar o Flamengo. Na primeira rodada, estreia do Campeonato Brasileiro. Brasileirão 2024. Opa, não faz o corte. Mas o lateral ali que vai ser cobrado. Pelo camisa 2, tenta o cruzamento, esbarra no Thierry Henry. Volta um pouco mais atrás dessa bola. Pietro faz o corte, explode no atacante do Boa Vista, mais um tiro de meta. Quem vai para a bola agora é o Pietro. Bate lá, sai com muita personalidade o Pietro. Olha só, devolve no goleiro. Tá pressionando o Boa Vista, tenta sair jogando. Pressão do Boa Vista para cima do Guapi. Soteldo segurou, fez a proteção. Rouba a bola lá no último terço do campo. Falta em cima do Soteldo. Numa bobeira ali do time do Guapimirim. Com a pressão feita do Boa Vista, Soteldo rouba a bola. E vem faltinha, vem bola dentro da área do time de Guapim. Essa bola um pouco fechada. Bate muito bem na bola o Soteldo. E vai alçar essa bola dentro da área do Guapimirim. Se for bem batida ali, a bola rápida, pode ser a chance do empate do time do Boa Vista, hein? Partiu o Soteldo para a bola, olha só. A bola rápida no segundo pau, ninguém entra. Faz o corte. A defesa do time de Guapimirim sobra lá do outro lado. Já se manda por lá, contra-ataque. Contra-ataque armado, deu o carrinho, não achou nada. Quem se manda por lá, tentar o passe, sai errado. Passe errado lá. Do filho do Coquinho, hein? Que eu esqueci o nome. Sobra pro Pietro. Pietro mete o três dedos na bola, sobra para o Henri. Henri vai para a briga. Não colocou, ficou com medo. Joãozinho bate a carteira do Soteldo. Enfiada de bola em profundidade, passa pelo Pietro. Pietro tenta fazer o corte, consegue fazer o corte. Não faz o corte, tiro de meta mais uma vez para a seleção de Guapimirim.
Olha só, hein? Periano colocou aqui. Tiraram o melhor, melhor em campo. Davi Medeiros. Técnicos paneleiros. Tiraram o melhor em campo, Davi. E o Cruzeiro empata o jogo pra cima do Botafogo. 1-1. Primeira rodada do Campeonato Brasileiro. Olha só, Dino Dino. Se manda o Dino Dino. Camisa 19 faz a cobertura. Numa bela cobertura do camisa 19 que faz o corte. Bate por último no Dino Dino. Vai pra fora. Tiro de meta pro goleiro Davi. Tiro de meta batido. Joãozinho ganhando mais uma. Soteldo. Sobe João, coloca no peito. Dominou. Entrega pelo meio, João. Dodô vai pra briga. João fazendo corte. A torcida vai à loucura com o Joãozinho, hein? Torcida do Joãozinho presente aqui no estádio. Domina Soteldo. Com muita personalidade, muita categoria. Toca a bola, inverte o jogo. Olha só, sobra para o João. João tenta o passe. Abre o jogo, João, o Boa Vista. Olha a batida do Boa Vista. Ergue o braço por aqui, levantou, falou que não está valendo mais nada o Bandeira. Dominou. Henri faz o corte. A bola sai pelo meio. Devolve lá do outro lado no... Enfiada de bola em profundidade. Sai por ali o Davi. Tranquilo e calmo. Diguinho tenta o passe. A bola sai longe. Mais uma. Entregou essa bola. Joga essa bola na linha de fundo. Corte feito pelo Boa Vista. Joãozinho, Chapeuzinho. Enfiada de bola. Miguel vai para a briga. Faz a proteção por ali. O camisa número 22, número 2. Me embolei todo aqui. Olha o Miguel, deu um tronco ali. Fez a carga por cima do camisa número 2. A torcida do Joãozinho fica feliz ali com o passe feito pelo Joãozinho. O corte que ele fez ali. Ele rouba a bola. O camisa número 5, Joãozinho. Que é um excelente jogador do time do Guapimirim, pequenininho ali com a chuteira laranja. Meu, aqui, como Guapimirim é tudo perto aqui, galera. É uma cidade pequena, a gente vê esses meninos aí crescerem. Praticamente aqui, todos os jogadores são meus vizinhos aqui da minha rua. Inclusive, eu moro na rua aqui do campo, o campo é na minha rua, mais ou menos uns 200 metros da minha casa. Os pais também são daqui, criados comigo, criados com a gente. Então é um prazer imenso a gente fazer essa transmissão dos moleques que a gente tá vendo crescer, na verdade, né? Mas se você quiser também
contratar nossa equipe de transmissão aí, fala com a gente, eu e Jeff vai para qualquer lugar do Brasil, hein? Qualquer lugar do Brasil, a gente está indo fazer a transmissão, a gente faz fotos, vídeos, imagens aéreas. Olha só o Miguel, invadiu o Miguel, gol! Miguel é o nome da fera, invadiu a área, o Miguel se deu bem na jogada, encarou o goleiro e chapou por baixo da perna do goleiro, fazendo 3-1 para a seleção de Guapi em cima do Verdão de São Gonçalo, Boa Vista. Numa bela jogada aqui do Miguel, hein? Miguel que entrou no segundo tempo e conseguiu um belo gol aqui ampliando o placar. Luiz Felipe colocou a papo reto, parei. Para não, é assim mesmo. Futebol é assim mesmo, a gente torce pelos nossos meninos. Não é fácil. É um jogão de bola, os meninos aí estão tentando entregar o melhor de si. Olha o Henri, batendo bem na bola, jogando essa bola para fora. Dominou ali com muita personalidade, Joãozinho foi para proteção, hein? Olha o Joãozinho. Esse Joãozinho não é mole não, hein? Olha o Henri aí na casa aí, ó. Entra aqui o Maicon. Olha o Maicon. Entra na lateral esquerda aqui. Quem desce por ali agora? Olha o camisa número 9, invade a área, sobra pro Maicon. Maicon ganha, vai tirar de qualquer maneira. O Maicon não tira, protege, usa o corpo. Maicon joga essa bola pra lateral. Arremesso manual, mais um arremesso aqui pro time do Boa Vista, hein? Wendel Coelho Mendonça, olha o Wendel. O Wendel saiu daqui nos comentários, já tá em casa assistindo o jogo na sua telinha. Obrigado pela presença, Wendel, que sempre soma com o nosso trabalho aqui. É o comentarista oficial da Guapi TV. É ele, professor Wendel. Olha o Miguel, briga mais uma vez com camisa 19. Miguel se manda. Miguel se mandou, ganhou. Desce pelo comando de ataque pelo lado esquerdo. Corte feito. Mais um tiro de canto. Olha só aí, quem vai bater agora é o Coquim. Joga essa bola dentro da área, bola fechada, quem desce por ali. Corte feito, bela defesa do Davi. Espalmando e jogando essa bola para escanteio, mais um escanteio ali para o time do Guapi. Maicon da mochila, ele mesmo. Alô, Dudu FF. eu tava perguntando aqui se a galera tá travando. Tava travando, né, galera? Vê se parou de travar aí, dá essa moral pra mim aí. Vê se parou de travar aí, por favor. Firmino, segura. Coquim, deixa a bola passar. Por favor, poderiam me dizer aí, galera, se tá travando, se não tá. Poderiam me informar aí, por favor, galerinha. Quem vai pra bola agora é o Maicon da mochila, hein. Escreva nos comentários aí se parou de travar, se tá travando ainda. Olha o Miguel. Na verdade era o Maicon.
E o Cruzeiro vira para cima do Botafogo, hein? 2-1 Cruzeiro em cima do Botafogo, estreando aí no Campeonato Brasileiro. Virando para cima do Glorioso, hein? Olha a bola, bate. Bola fechada. Já está escurecendo aqui, o jogo hoje começou um pouco tarde. Desde já queremos agradecer a presença de todo mundo que esteve, que está aqui conosco. Esse é o Guapi TV. Aqui você assiste tudo sobre Guapimirim. Sobrou o Tião. Tenta a jogada individual, Tião perde a bola. Consegue bater a carteira ali do jogador do Boa Vista, mas foi falta em cima dele. Corte feito do Tião. Sobra. Sai na linha de fundo, na linha lateral, na verdade. Quem vai bater o lateral ali agora é o lateral esquerdo do Boa Vista. Toca no camisa número 13. Briga no pé de ferro, disputa. Disputa acirrada, disputa sadia. Coloca Rian nessa bagaceira, hein? Nosso querido FX Rian. Gol anulado do Cruzeiro. Anulado o gol do Cruzeiro aqui. 1-1 por enquanto, Cruzeiro e Botafogo. Olha o Miguel, dá o tapa para cima do camisa número 16, passa pelo primeiro, encara a marcação. Desce pelo lado esquerdo, camisa 17, faz o corte, encara o Miguel e fala, aqui não, hein? Aqui não, Miguel. Maicon dá mochila para bater o lateral. Joãozinho protege. Sobra nas mãos do goleiro Davi. Olha o Davi que fez belas defesas hoje, defesas plásticas. Protege o camisa número 6 que já abandonou a esquerda. O treinador colocou ele um pouco à frente para jogar de meia. Bom jogador, tá? O camisa número 6 é bom jogador. Olha só, jogada em profundidade. Quem chega por lá agora faz a sua graça, joga essa bola dentro da área. Sobe por ali a zaga. Tira de qualquer maneira, tenta Diguinho também, completa, mas a bola volta um pouco mais atrás, hein? Pietro faz o corte, rouba, toca pro Miguel, Miguel encarou, Miguel bateu, batida do Miguel, pega mal na bola, dava pro Miguel invadir um pouquinho, tentar o drible, mas ele prefere bater de fora da área. Vai pra fora, tiro de meta, o Emerson Guilherme mochila. Eu não sei quem é o Emerson Guilherme. Olha só, vai finalizar a partida, termina por aqui o árbitro, ergue o braço, já não está valendo mais nada, acabou. Acabou por aqui. 3, Guapimirim, 1, Boa Vista, o Esmeraldino de São Gonçalo, num grande jogão de bola pela terceira rodada do campeonato Start Cup Rio. Muito obrigado pela audiência, muito obrigado geral pela presença. Siga-nos, por favor, nas redes sociais. Meu Instagram é madureiratv.oficial. Você que tem desejo, você que tem filho que joga bola, seu filho faz teste, vai lá no meu Instagram que você vai acompanhar as dicas diárias. Técnica, tática, batida na bola, posicionamento, tudo sobre futebol para molecada que quer fazer teste, tem lá no meu Instagram, grátis. Valeu? Muito obrigado, valeu, Jeff. Tamo junto. Obrigado, tá, meu querido? Tamo junto. Valeu!